A diferença entre um liberal e uma pessoa da esquerda é simples de você ver a tendência da pessoa. Se o indivíduo é vegano e ele não aceita o vizinho dele comer um bife de picanha, ele tem tendência de esquerda. Mas se ele é vegano e ele respeita o vizinho dele comer um bife de picanha, ele tem tendência liberal. Agora, os esquerdistas acham que a vacina tem que ser obrigatória. Já E os foram liberais. me chamaram de antivacina já. Exatamente. Então é fácil você ter tendência. Então, no Brasil, há uma forte tendência de pessoas liberais. Então, eu acho que está acontecendo uma onda gradual e com os meios de comunicação, com a era digital, está havendo uma transformação da sociedade e essas pessoas estão podendo chegar ao YouTube do Brasil Paralelo, chegar ao seu Twitter e ver a verdade escrita, diferentemente do que está muitas vezes no jornal. O Brasil, a educação brasileira foi toda tomada pela social-democracia, pela centro-esquerda. Então, muito da educação foi baseado nas teorias de Paulo Freire, que era um, dizem, socialista ou comunista, não importa o que ele era, as teorias dele eram socializantes. Então, deu essa safra de brasileiros, inclusive empresários, que só estudaram Keynes na escola. Essas pessoas que estudaram de economia até uns 10 anos atrás nunca ouviram falar de Mises nem de Friedman. Então, agora que está começando. Então, é o seguinte: a educação brasileira conduziu os brasileiros a achar que o Estado tem que ser grande, que o Estado tem que tomar conta. É muito comum você estar numa roda de amigo e você falar assim: ah, o Estado tem que fazer isso. Por quê? Porque ele acha que o Estado, ele foi educado desse jeito. Quando a diferença entre um liberal e uma pessoa da esquerda é simples de você ver a tendência da pessoa. Se o indivíduo é vegano e ele não aceita o vizinho dele comer um bife de picanha, ele tem tendência de esquerda. Mas se ele é vegano e ele respeita o vizinho dele comer um bife de picanha, ele tem tendência liberal. Agora, os esquerdistas acham que a vacina tem que ser obrigatória. Já E os foram liberais. me chamaram de antivacina já. Exatamente. Então é fácil você ter tendência. Então, no Brasil, há uma forte tendência de pessoas liberais. Então, eu acho que está acontecendo uma onda gradual e com os meios de comunicação, com a era digital, está havendo uma transformação da sociedade e essas pessoas estão podendo chegar ao YouTube do Brasil Paralelo, chegar ao seu Twitter e ver a verdade escrita. Diferentemente do que está muitas vezes no jornal. Não que no jornal seja mentira. Eu vou dizer que no jornal, sempre, muitas vezes, eu estive no governo. As notícias são colocadas como um recado para alguém ou para partido, perfeito? Ou é colocada aquela notícia para poder ver a reação de certos segmentos da sociedade? Aquilo é verdade. Então, eu aprendi isso em Brasília. Então, é uma pena, mas o fato é que o brasileiro, eu acho, e eu sou fã do jovem empreendedor brasileiro, porque o brasileiro é muito empreendedor, ele é irrequieto. Porém, o governo sempre prejudicou demais a vida do empreendedor, dificultando o jovem em empreender, ou como agora, não dando ao jovem condições de um emprego onde ele possa produzir. Então, eu sou indignado, eu sou inconformado com essa juventude maravilhosa que nós temos, subaproveitada no Brasil. Você tocou nos pontos e sobre esse negócio do Estado. Ah, o Estado que tem que fazer. Na verdade, o Estado é o nosso dinheiro, né? Toda vez quando é o Estado que tem que fazer, em essência, somos nós que estamos fazendo com sobrepreço. Alguém está levando um a mais, tem uma margem burocrata aí, mas é você que está pagando. O Estado
é um coletador de dinheiro de todo mundo, pega a comissão dele, que é gorda no Brasil, e faz de uma forma ineficiente. Então, somos nós mesmos, né? Tem um negócio que eu não sei, me chamam às vezes meio de Poliana, sabe? Eu fico vendo meio copo cheio, às vezes eu tenho que ficar tomando cuidado para ver se é torcida, se é análise. Mas, em essência, de 2015 para cá, e começou ali com o governo Temer, de fato, ele entendeu isso muito rápido, acho que não foi muito por acaso a gente ter colocado 3 milhões de pessoas na Paulista, o pessoal ter... Foi uma ebulição, né? E isso é uma ebulição que tem raiz na insatisfação econômica, a barriga está vazia, o desemprego está forte, então o pessoal perde a paciência mais rápido. Mas tem um quesinho ideológico aí. O cara está desconfiando que aquele modelo antigo não está certo. O BNDES ajuda aqui, grandes campeões nacionais. Não é um negócio muito organizado, mas a pessoa sente que não está legal, né? E aí, num universo bem mais restrito, vou voltar lá para o mundo dos estudantes, parece que a natureza ela caminha para o que é o certo, o que é a evolução natural, que é o ser humano, ele quer crescer, ele quer evoluir, ele quer melhorar a qualidade de vida. E se é como uma água descendo a montanha, se não dá por um lado, ele vai tentar do outro, de forma meio espontânea, às vezes. Então, eu tenho visto nas universidades, talvez você tenha entrado em contato, mas se não entrou ainda, você vai ver um mar de oportunidades aí. Tem um negócio chamado Liga dos Mercados Capitais, de Mercados de Capitais, ou Liga Financeira, que tem nas universidades. Então, alunos de economia, direito, contabilidade, engenharia, de diversos cursos, se reúnem em associações, em grupos, para estudar todos esses autores, para estudar mercados de capitais, para estudar Mises, para estudar Friedman. Isso daí parece os primeiros cristãos rezando a missa nas catacumbas para não serem mortos pelo imperador romano, porque é ilegal, chega a ser ilegal. Então eles se reúnem para estudar assuntos que nem sempre a universidade apoia, ou pelo menos não aborda. Mas eles estão sentindo, 18, 19 anos, que tem coisas para ser estudadas, tem assuntos que eles não estão abordando nas universidades. Então, eles estão reunindo. Eu já perdi as contas de quantas ligas já foi. Eu falei, eu acho que mais de 30, tranquilamente. E são jovens que estão ávidos por ganhar dinheiro, crescer, montar negócio, montar startups, o que quer que seja. Mas são assuntos bons, que levam o país para frente. Isso está acontecendo de forma... orgânica, parece o Império Romano, super organizado, o establishment, né, forte, poderoso, atacado de todos os lados por bárbaros, pobres, desorganizados e sem armadura, mas eventualmente é muita gente atacando e o Império ruim.